Sim, nós estamos parados aqui no aeroporto, de maneira popular. Tem um taxista que não está em lugar, caminhando com o taxista, não está buscando, e ribe turista, não. E nós estamos parados aqui não, sobre nós, a guarda acercada de um grupo grande, maioria, vou publicar assim, 80% de taxistas, não, e acaba a forma um bloco, a pessoa não está somente preocupada, que o último desarrollo, não, caminha um ministro que dicta um dia mais, riba vergonha de taxista. O ministro acaba, e acaba que dicta. Riba vergonha de hotel, agora aqui também dicta, riba vergonha de taxista. Vergonha de taxista, não, com nenhum governo a mexer com a vergonha. Nenhum governo, desde a anha 86, até agora, não a mexer com o manejo aqui de taxista. Mas agora aqui tem um ministro, que, mais bem, que dicta, riba turiende, e agora, agora não está de acordo com ele, esta dicta te asa, vai assim, leu de perseguir também. Na trabalho, que é ministro aqui, agora aqui, de repente, é que vai cambiar o manejo, passou antes da outra cena, que no momento que botei um vergonha de táxi e não por correr esse aqui mais, é vergonha de rodar por atrás, passar esse aqui, seja para um familiar ou uma outra pessoa. Agora aqui, é que o MBI, que o ministro publicou dia 31 de maio, está cena, que no momento que uma pessoa, um táxi chofer, não por correr seu táxi mais, é vergonha de agora engetrocken e tudo petição que o taxista faz para trás, passar esse aqui para um outro taxista ou uma outra pessoa, o guardo rechaçar. Nós, muita querer, o taxista não está preocupado. Terecht, muita visa, para sobre nunca maneira uma visa. Ningún governo a mexer com essa aqui. E agora que o ministro também dicta quem vai fungir como help chauffeur. Antes da autocina, com o taxista, cumpre da sua inversão, ele cumpre seu auto novo, ele tem sua vergonha de táxi, e no momento que ele está mal ou não percorre o táxi, ele está apontando um gente de confiança, ele está mandando carta para o ministro, ele está avisando o ministro que a pessoa aqui também vira meu chauffeur.